agora eu e você, meu filho, vem comigo. Vamos descer em um lugar, pois eu preciso conversar contigo. Esta é olaria e eu sou oleiro, e esse barro na roda és tu. Vou te modelar da minha maneira, pois és precioso e de ti não desisto. Depois que tive um encontro com o oleiro, o vento começou a assoprar. Algumas portas se fecharam para mim. A torneira que jorrava começou a pingar. Os amigos começaram a me abandonar. O dinheiro começou a me faltar. Me senti em uma roda a girar. E as mãos que me apertavam eram pra me modelar. Foi aí que me lembrei do convite que recebi do oleiro para vir descer com ele aqui na olaria, pois tínhamos que conversar, pois eu era precioso, ele precisava me apertar. Lembrei das madrugadas que eu estava em oração. Lembrei que na dispensa não deixou faltar o pão. Lembrei da providência que ele preparou. Lembrei que o oleiro, ele é o bom pastor. Lembrei das minhas lágrimas que ele enxugou. Lembrei da enfermidade que ele me curou. Hoje sou um novo vaso, pois desci na olaria e o oleiro que é Jesus me modelou. Senhor amado, como um vaso nas mãos do oleiro, quebra minha vida e me faça de novo. Pois eu era precioso, ele precisava me apertar. Lembrei das madrugadas que eu estava em oração. Lembrei que na dispensa não deixou faltar o pão. Lembrei da providência que ele preparou. Lembrei que o oleiro, ele é o bom pastor. Lembrei das minhas lágrimas que ele enxugou. Lembrei da enfermidade que ele me curou. Hoje sou um novo vaso, pois desci na olaria e o oleiro que é Jesus. Hoje sou um novo vaso, pois desci na olaria e o oleiro que é Jesus me modelou.